O Sport deu um ultimato para o goleiro Maílson, ou seja, o Sport fez uma nova proposta, a terceira proposta, melhorou bastante e está dando um ultimato para o goleiro decidir se quer permanecer, se não quer permanecer no Sport, para que o Sport possa, a partir de agora, já pensar. Então, se o Maílson não quiser ficar, o Sport já partir para buscar um novo goleiro. Aliás, quem deu também esse ultimato foi o técnico Gilmar Dal Pozzo, que na entrevista ao podcast do GE, acabou falando, né, sobre essa situação do Maílson. Ele que foi goleiro, deu muitos conselhos para o Maílson e pediu para que ele defina. É, ele precisa se decidir o que é que ele quer realmente, se quer continuar no Sport, se quer deixar o Sport, porque o Maílson, eu já tenho falado sobre isso aqui, ele tem propostas não oficiais, tipo assim, ó, é esse o valor, mas sondagens de clubes do Brasil e do exterior. E óbvio que o staff dele está negociando com todo mundo. Obviamente que é importante que o Sport possa ter essa certeza, se ele realmente pretende sair do Sport. Olha, se o Maílson quer sair do Sport, então o Sport já vai procurar um novo goleiro. Ah, Maílson, não, você quer ficar no Sport até o final do ano? Quer acertar um contrato? Como é que você quer fazer? O Sport está dando esse direito do Maílson escolher. E aí, informações de bastidores, que a gente não tem acesso oficialmente a essa negociação, dão conta de que o Maílson pretende ficar no Sport, né, até como forma de gratidão, mas quer acertar um contrato com o Sport, receber o que o Sport deve a ele e depois deixar o Sport para um clube ou do Brasil ou do exterior. E o staff dele tenta essa negociação. Já é a terceira proposta. O Maílson já disse não em duas ocasiões para o Sport. E agora o Sport aguarda essa situação para definir. Se o Maílson não continuar, o Sport vai ao mercado contratar um goleiro. Se o Maílson quer continuar, o Sport vai negociar com ele até onde puder chegar. Mas a informação é que essa nova proposta, essa terceira proposta, é uma proposta viável dentro do que o Sport pode pagar e dentro do que o Maílson está pedindo. Estava muito distante, mas me parece que há uma luz agora, né, no fim do túnel, para a negociação, um acerto entre o Sport, o staff e o goleiro Maílson. A gente vai aguardar porque nos próximos dias a gente pode ter um desenrolar, né, um desfecho dessa negociação, e o Maílson defina se quer ficar ou se não no Sport Clube do Recife. Você, torcedor, acha que o Maílson deve ficar? Se sim, você diz por quê aqui embaixo. Se não, você também diz por quê. Ah, deve ficar por isso. Não, deve ficar por isso aqui. Por favor, faça parte aqui do nosso canal. Olha, essa negociação já vem, né, há bastante tempo. Desde o ano passado que o Sport tenta a renovação do Maílson. Até porque o Sport vai ter muito trabalho para negociar com todos os jogadores que terminam o contrato aqui no final do ano. Com o Sport, e que a partir de julho já estarão disponíveis para assinar pré-contrato com qualquer clube. O próprio Juvenil, o Everton Felipe, o Sander e outros jogadores que estão terminando o contrato no final do ano e que já podem assinar um pré-contrato. Então o Sport vai ter que ter muita habilidade nessa questão. E o Maílson é um capítulo à parte, porque o Maílson foi formado na base do Sport, já está muito tempo no Sport, o próprio irmão do goleiro Maílson também está no Sport, Genival. Então, quer dizer, é um laço, né, entre família e o Sport. E óbvio que o Sport está devendo o Maílson. O Sport deve a Maílson e isso pesa realmente na balança numa negociação para a renovação de contrato. É bem verdade de que nos bastidores, sem ninguém confirmar oficialmente, o Maílson tem interesse de negociar com o clube, mas não deixar o Sport na mão. Caso do Adrielson fez isso com o Sport. O Sport recebeu uma parte, o Adrielson recebeu outra. Então, há essa negociação e há esse pensamento. Mas o staff do Maílson não afirmou isso, nem decidiu dessa maneira. Às vezes, o staff convence o jogador de que, ó, é melhor você deixar, não assinar, e você recebe 100% de uma negociação com o clube do exterior ou até mesmo o clube do Brasil. Porque fala-se muito, né, que o São Paulo tem interesse, que o Internacional tem interesse, mas oficialmente não chegou nenhuma proposta, nem para o Maílson, nem para o Sport, né? Porque o Maílson poderia, inclusive, sair, é óbvio, até para o exterior, na janela agora do mês de julho, quando abrem-se as negociações e as transações. Mas nada oficialmente.
O Sport pretende, o Sport está fazendo esforço para renovar com o Maílson. Mas é óbvio que isso não é só o Maílson que decide. O Maílson hoje é uma empresa, é um staff. São várias pessoas que trabalham para o Maílson. Então hoje, num patamar que ele está, é muita gente. Quer dizer, tem advogado, procurador, quer dizer, enfim, tem um staff que trabalha para ele, assessor de imprensa e vai por aí. Então, nesse aspecto, o Sport tem o seu departamento jurídico que pretende. Aliás, há poucos dias atrás eu fiz um comentário aqui sobre o que falou o VP do jurídico do Sport, vice-presidente jurídico do Sport, Rodrigo Guedes, que disse que estão fazendo, né, são falsas propostas para que o Maílson deixe o Sport, ou na menor das hipóteses, que não tem interesse, não demonstrando interesse para que o Maílson fique no clube. Isso eu fiz um comentário, se você quiser assistir, está aqui mais atrás sobre essa declaração, que não foi dada para a gente aqui, foi dada para o Diário de Pernambuco ou a Rádio Clube, algo desse tipo, eu não lembro bem. Mas é importante dizer que o Sport está tentando de todas as maneiras para ver se consegue uma negociação, se consegue fazer com que o Maílson acerte o contrato. Porque é pensamento do Sport, óbvio, sabe do valor que o Maílson tem hoje, né, um dos destaques desse campeonato brasileiro. Aliás, o Sport tem a defesa menos vazada e graças a Maílson também, além do sistema de zaga do Sport, que é muito bom, com o Rafael Thierry e o Sabino, o Maílson também na conta do Ricardo. E aí é a questão, né? O Maílson, ele hoje está como top da Série B. E claro que qualquer equipe gostaria de ter um goleiro jovem, né, com grandes defesas, defesas difíceis, e com a experiência já que o Maílson já tem, de 2-3 anos no Sport, fazendo grandes campeonatos e, obviamente, fazendo grandes defesas. Se você mostrar as defesas do Maílson, pegar na internet e mostrar, essas defesas realmente são grandes defesas. É para vender o peixe bem vendido. Então, nessa ocasião, acho que está se passando pela cabeça do Maílson. E, óbvio, ele tem que começar com a família dele, com a esposa, com o staff e decidir o que realmente ele quer. Mas o Sport deu esse ultimato. E o Dalpozo foi em entrevista com o pessoal do podcast do GE e falou, a termos do Dalpozo, entre aspas, abre aspas, precisa se definir, é o que o Dalpozo falou. E é isso que a gente vem colocando aqui. O torcedor do Sport fica na ansiedade. Será que o Maílson fica, não fica? E aí, o Sport, como é que fica? De repente o Maílson não vai ficar. O Sport tem que buscar alguém já para preparar, já para buscar esse goleiro. E obviamente ter, ou fazer um trabalho com as divisões de base. Enfim, porque tem um detalhe, galera, é o seguinte, Maílson vai ficar até o final do ano, porque ele tem contrato com o Sport até o final do ano, isso é ponto. Só que o Maílson está muito valorizado, então pode ser que agora em julho ele já acerte um contrato com alguém, ele fica no Sport até o final do ano, no final do ano ele vai embora, o Sport fica chupando o dedo, porque não vai ter nada. Mas se ele acertar uma renovação, e no final do ano ele for negociado, o Sport vai ganhar alguma coisa. Então, é esse o ponto mais importante dessa negociação com o Maílson e com o staff dele. E como eu falei, é um momento bom para o goleiro Maílson, ele sabe disso. A informação que a gente tem também é que ele tem uma gratidão imensa pela equipe do Sport, por tudo que o Sport proporcionou na vida dele. E é importante dizer isso, porque o Maílson com certeza vai brilhar em grandes clubes. Hoje tem uma experiência já é um jogador, apesar de jovem e maduro, porque goleiro, você sabe que vai até 37, 38 anos, 40, se você se cuidar, você pode chegar até os 40 anos jogando, e com experiência, e com habilidade, e com reflexo, e tudo isso pode acontecer na carreira do Maílson, que ainda tem 25 anos, é muito jovem. Eu acho que o auge do Maílson é a partir dos 27, 28 anos, mas hoje ele já está num patamar muito elevado, então tem esse aspecto que está pesando. Mas essa entrada do Gilmar Dalpozo nessa negociação, não obviamente negociando com o atleta, mas orientando ele, cobrando um pouco, pedindo que ele se defina, eu acho que isso pode apressar um pouco essa negociação do Maílson com a equipe do Sport. Então, tomara que, né, haja um acerto tanto para o Maílson, que pode receber a sua grana, que deve receber a sua grana nesse período, para o Sport também, que vislumbra uma negociação futura, e claro, para o Gilmar Dalpozo, que vai ter uma tranquilidade, porque
O goleiro se diz o seguinte: um grande time começa com um grande goleiro. Isso é uma frase popular. E o grande goleiro, ele tem que estar concentrado, ele tem que estar focado, ele tem que estar buscando o mesmo objetivo e não desviar a atenção para uma negociação, algo desse tipo, porque acaba falhando. Você tem que estar os 90 minutos mais os acréscimos focado, porque um lance só pode definir a partida. Vamos aguardar, né? Mas eu acho que essa semana deve ter alguma novidade com relação a essa renovação do goleiro Maílson. Esquece aqui o like e o joinha. Muito obrigado, hein? Fica na paz, fica com Deus. Grande abraço.